Hoje que eu tô ensinando aqui, ó, como baixar moto criador. Só que, tipo, é diferente esse. Esse aqui você consegue pegar muito dinheiro. Eu vou até desinstalar ele aqui pra mostrar pra vocês. Aí, vocês. O link, ó, eu vou ver se eu consigo deixar na descrição aí. Se eu conseguir, vocês já aproveitam e me seguem. Aí vocês vão vir no aplicativo de vocês aí de arquivo. Eu vou entrar aqui no meu, que é o CP Browse, que tive que fazer um negócio lá e deu ruim. Deixa muito like também. Tá aqui a moto. Você vai entrar? Vai dar isso aqui. Você clica no azul. Aí eu vou entrar aqui no meu negócio aqui. Ó, já tá aqui. Eu vou baixar. Aí você instalar. Eu vou até adiantar o vídeo mesmo. Vocês vão clicar em concluir. Se vocês quiser, não jogar agora, mas como eu quero clicar em abrir, quiser. Aí vocês vão pôr, você não vai começar, tá? Com. Vocês não vai começar com todo esse dinheiro que eu falei. Vocês vão começar por aqui, ó. Vocês vão vir nesse negocinho verde que tá no canto. Aí vai estar aqui. Insira o código. O código é esse que eu tô colocando aqui, ó. 3, 4, 4, 5. Opa, por aqui. 3, 4, 5. Você ganhou, olha lá, o dinheiro que você ganhou. Você não faz ideia de quanto dinheiro é isso. Aí você vai comprar essa moto, seus negócios felizes. Eu não vou comprar muita coisa aqui, eu não vou comprar nada, só pra deixar vocês muito curiosos. Só que vocês vão testar. E se deu certo aí, se inscreve no meu canal, deixa o like. Me ajuda aí, galera. Aí, falta muito pouco pra ir pra mim. Chegar. Não, falta. É, falta muito. Uns 800 inscritos, um negócio assim. 900 pra me chegar em 5, 4 mil inscritos. Me ajuda aí, se inscreve. Deixa o like aí. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Na verdade, vou comprar essa primeira moto só pra vocês. Não é essa aqui, eu vou comprar outra. Não é essa, tá, galera? Essa aqui é. Tá, compra de comprei, comprei. Tá. Aí, galera. Eu. Não comprei tudo aqui, não. Eu comprei isso aqui também. Agora eu comprei. Aí, a segunda moto aqui. Deixa eu só terminar essa aqui pra comprar. Galeria, muito legal. Esse negócio assim. Agora, eu vou só clicar. Agora eu volto lá em cima e aqui de. Ah. Agora eu volto em garagem. Ó, galera, olha, eu vou montar a segunda moto. Eu vou montar pra vocês aí verem como que ela é. E que moto que ela é. Acho que já deu pra perceber, né? Já deu pra perceber que moto que é, né? Agora que eu mostrei, por favor, se inscreve no meu canal e o vídeo vai ficando por aqui. Tchau, tchau!